A bala que ela me pede não é de mascar. Carros rápidos na pista igual de NASCAR. Me viu fazendo skrrr, mas não viu minha scar. Cicatrizes hoje já não causam mal-estar. Cut MC, cola pra cá, Apolo! Vibes. Vamos que vamos, galerinha. Semifinal cabulosa. Alguém abastece meu copinho? Vai encher seu copinho, Bob? Vixe, parça. Encher seu copinho, mano. Você que falou aí. Mano. Abastecer, velho. Você quer que enche seu copinho, você é fala. Abastecer é sinônimo do quê? Escreve aí, chat. Ah, vá, rapá. E aí, cachorro belga? Essa batalha vai ser como? Boa sorte. Uhum. Semifinal. Kant versus Apolo. Quem começa? Kant começa. Boa sorte, MCs! Agora o bicho pega! É onde o filho chora e a mãe vê através da Twitch! Vem com nós, DJ do França! Pum! Cê é louco! Satisfação! Uhum. Aquela batalha familiar! Puxa o grito aí, Bob! Uou! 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 Batalha, bate, bota e os MC vão se enfrentar. Hey, pa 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 pa. Hey, pa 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 pa. Batalha, bate, bota e os MC vão se enfrentar. Oxi. Pa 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 pa. Hey. Assim, assim. Já tava uns dias. Já tava uns dias pensando como que sua casa cai. Não queria ter que bater no bebê do papai. Mas tá tranquilo, mano, vou ligar pra sua vovó Mafalda. Porque hoje é o Bob que vai ir trocar sua fralda. Sabe bem, mano, que vai se dar mal. Quando o Kant tá rimando no mic, cê sabe que isso é letal. Pô, presta atenção que é sem treta. Venho com um verso pesado tipo camada do nosso planeta. Aí, você é MC de série da Netflix. Fiquei sabendo que hoje tem premiação no Pix. Eu vou bater no meu pai e não vai ter problema. Ganhando a premiação, o castigo vale a pena. Não vai ter jeito, eu vou te botar no bolso. Ô Kant, cê rima, eu nem te ouço. Você ficou um tempo parado e eu que virei o exemplo. E hoje eu vou matar o MC que tá parado no tempo. Cala a boca, ô meu camarada, porque a premiação desse Pix vai sair da tua mesada. Então acho que é melhor o papo aí ganhar. Senão na batalha de rima você vai apanhar. Aê, cê não entendeu que no palco eu dou show? Cê não me dá mesada, eu que te pago com rima, lyric e flow. Você não tem nenhum dos três, eu tenho o dobro. Por isso eu falo que você como MC é muito bobo. Para com isso, bebê, que você vai arrumar treta. No palco cê dá show, em casa cê pede choupeta. Aí, para com isso, mano, que é sem choro, porque se seu pai tá no mic, mano, cê toma pavor. Ô Kant, eu não queria te desmerecer, mas entre os irmãos, até o Tyler rima mais do que você. E ó que o moleque tem 3 anos, e rima mais, tem mais flow, menos hype e tem vários planos. Pode ver, maluco, então já veja, é que o papai tá velho, hoje o papai só quer saber de cerveja. Cê tá ligado que eu sou um andarilho, a batalha de ciúminho eu deixo pros meus filhos. É, aí eu entendi que cê toma esporro, chegar em casa bêbado e depois vem pedir socorro. Como eu disse, cê toma esporro. Chega em casa loucão e a mãe bota na casinha do cachorro. Desculpa fazer barulho na sua casa aí, família, mas é isso. O bagulho foi doido. Tem água. Aquaman quer água. Tá com pulmão em dia, hein, Bob? Ô, mano, parei de fumar, parça. Né? Eu? Tá ligado, pai? Parei viu de fumar. Aí, ó, viu aí, vocês que estão assistindo e tá vendo aí, ó, parem de fumar. Mas o incentivo do bem aí, né? É isso, família. Não fumem, só bebam. É, quem não começou a fumar não precisa nem parar, só não começa. É isso mesmo, é isso mesmo. Vamos que vamos! Votação tá na tela!
batalha engraçada, ladrão, na moral, velho. Compilations. Olha só, o Krau que acabou de doar 100 bits aí na nossa live e falou o quê? HB20 Monstro 2017. Otário! Toma! Yeah! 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 Mano! É. Salve, Krauk! Faltou você aqui, pai! Tem que colar, irmão! Yeah! Yeah! 1-0, Apollo, galera de casa! Terminou! Começa! Vamos aí! Mata ele. Quero ver. Ei, aí Cante, vou te matar nesse segundo round. Falou de fralda, mas como MC você que é fraude. Então não adianta cê achar que é underground, que eu vou te chamar tipo de recipiente. Chuta o balde e nem ligou pra nada, sabe que faço a levada. Te mato com flow e hoje recebe uma pedrada. E olha que cê não é Golias, suas rimas são vazias. O que o Apollo faz, sei que você nunca faria. Pode ver, isso é R.A.P. Chuta o balde, depois fica sem roupa pra ir pro rolê. Já era meu mano, isso é natural. E é fato, cometa assassinato desse rato e boto no varal. Uou, você sabe, cê fica offline. Talento grande como Golias, faço com que você engolia as minhas punchlines. Então já pega, até porque meu mano sabe, seu freestyle é brega. Sem roupa pro rolê, meu rolê é a cultura. E a melhor veste que eu tenho é o meu flow e minha postura. De resto eu não preciso nem de roupa de marca. É nessa mesmo que pro inferno cê pega suas coisas e embarca. Para com isso, tô no caminho. Cultura porra nenhuma, só vai pra rolezinho com os amiguinho. Qual foi? Cê tá ligado? Assim que eu prossigo, vou na casinha de cachorro e você de castigo. E você que quer saber de fumar e beber? Rolê nos plaques de 100 com MC Guimê. Aê, não dá pra entender, cê é snob. É só clique, clique, bom, você predela e o Nog. Pode ver, tio, aí eu já anuncio. Fala mal do cara, mas o autógrafo, papai, você pediu. Já era meu mano, eu já vou além, não sou um garoto de colo. Ô Guimê, manda um vídeo pro meu filho, o Apollo. Volta o vídeo e vê se eu mandei mal. Procura um momento que eu falei mal do cara no instrumental. Mas vamos fazer assim, que eu sou sujeito homem. MC Guimê é país do futebol, sou sabota, país da fome. Cê levou pro coração, sem engano. Vou ligar pra tua diretora e vou te reprovar de ano. Respeita o teu pai, porque você moscou. País do futebol, Cante rimando, é o pai do flow. Que vibe, meus amigos! O bagulho tá sincero, o bagulho é sem sacanagem. Um minutinho de casa pra você curtir essa viagem. Eu tô rimando, né, pai? Você viu? Ô, louco! É isso, produção? Yeah. Aí virou pegar. É isso, produção? Alô? Krauk? Presente na próxima edição, pode confirmar? E ainda mandou um te amo, Mikezinho. Eita, Mikezinho também vai colar, será? Ai, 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 ai. Salve, Krauk. Tamo junto, moleque. Esperamos você aqui na próxima semana. Obrigado pela doação, pela sua vibe aí, mano. E aí, ó, vamos agradecer, porque as pessoas que doaram não podem ser esquecidas. Tá ligado? Antônio Célio de Oliveira Cruz, tá ligado, mano? Sense, tá ligado? Mandou pra nós. Rodrigo Dalbelo Costa, mano, Rodrigo Dalbelo Costa, acho que gastou o salário inteiro aqui hoje, velho. Gustavo Lopes Gerhardt, tá porra, o nome do cara é gringo, hein? E é isso, mano. Adam Cristi Rodrigues, Luísa Silva Medeiros Tavares, Felipe Santos, mandou um monte de doação aqui também, velho. Tamo junto. Terceiro round na casa? Eita, danado! Terceiro!
Polo MC começa terceiro vamos lá, round. Vamos lá, rapaziada. Bora que bora. Essa? Yeah. Foda. Oh, oh. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver, quero ver! Sangue! Quero ver, quero ver! Sangue! Quero ver, quero ver! Sangue! Sangue! Oh, oh, mano, você tá ligado? Que cê, né, meu bro? Falou de diretoria, chama a Cone Crew, chama os moleque, traz aquele flow. Você sabe muito bem que você chamou a diretora da escola. Só que eu escuto em Racionais e na escola da vida, mano, 9,5 nem rola. Pode ver, meu mano, que eu vou levando meu verso pra você. É finish him, tio, falou da Cone Crew. Então chama os moleque porque cê não vai ganhar de mim. Presta atenção, meu mano, você tá ligado que eu já rimo o capacete. Tomando, mano, bota o capacete, você tá ligado. Dá até uma travada, mas chega, meu mano, e manda sua levada. Ei, mano, ele tentou mandar uma levada. Você tá ligado que sua zima não foi de quebrada, que é isso, Cante? Você tá ficando gago, quer que seu infinito te ensine a fazer uma flipada? Oh, você sabe muito bem, meu mano, que você não manda, você nunca faz um show. Você sabe que agora você travou, sua dicção tá bem pior que a minha se o assunto é speed flow. Não é isso não, meu camarada, você tá ligado, não adianta você mandar speed flow. Se você fala nada com nada, meu mano, pick up line, meu mano, eu rimo online. Você toma punchline, tenho muito mais consistência, por isso que eu te ensino, menino. Você tá ligado que, mano, eu já te elimino, até porque você sabe, eu deslizo. Wow, Cante, coração congelado, tipo um granizo. Mano, ele tem o coração que é congelado, você tá ligado que o Apollo já vai te bater. Você faz assim com o dedinho, mas pelo visto ele tá muito mais rápido e correndo bem melhor que você. Você tenta fazer flipada, mas seu flow não é de quebrada. Você tá ligado, mano, que você é muito snob. Acho que quando você foi manda sua flipada, eu preferia que chamasse o Spinard ou o Nog. Chama o Spinard ou o Nog, você tá ligado, meu mano, mas sua game é muito van. Por isso, maluco, que você não cola na van. Eu só não chamo você, porque o Apollo não é do Damassa Clan. Oh, ai, você tá ligado, truta. Já era, meu mano, você não tá nessa disputa. Até porque, mano, você tá ligado, sua rima é vagabunda. Pega seu dobrinho, dobe e guarda nossa. Deixa ele tentar ganhar do Apollo. Você tá ligado que agora cê vai se fuder. Você fala que eu não sou do Damassa, mas sabe que nessa praça, meu mano, o Apollo que já vai te bater. Sabe que eu causo arruaça, você nunca vai mandar muito mais quando o assunto é RAP. Eu não sou do Damassa, prefiro até a Recard. Te bato com o flow, moleque de SP. Pode ter certeza, meu mano, assim você tá ligado. Fazendo freestyle do começo ao fim, na minha eu fico. Cê é mais a Recard, legal, eu não. Porque eu não fecho com talarica, então para. Você tá ligado, meu mano, que meu verso na minha mente entala rico. É por isso, maluco, que agora eu vou te mostrando, meu mano, proceder de rua. Por isso você não caçua. Mano, eu nunca suo, mas na verdade eu só caçuo da sua cara. Você faz verso ruim, mas você tá ligado, não evolui. Por isso agora você já prepara. Você mesmo citou referência dos cara, mas sabe que tudo bem que você não faz a track. Eu prefiro muito bem deixar todas as tretas de lado, porque meu bagulho não é hype, é só rap. Ué, então porque é eu que termino, pô. É ele que termina? Então vai, mais uma. Aí é foda. Uou, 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 uou. Cê tá ligado, eu tava parado, até parou o beat. É sem ladainha, cê é recaide. Eu sou o da Massa Clan pra te espancar. Eu tive uma recaidinha, safadinha. Cê sabe, meu mano, pode ter certeza que agora eu já te elimino. Na verdade, mano, eu faço o meu versado, porque um professor jamais deixará de dar o mestrado. Blow, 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 blow. Batalha foda, hein, caralho. Batalha sinistra! Deve anime, hein? Tá maluco, papai? Apollo atacou, Cante respondeu, e o bicho pegou que você se surpreendeu. Aê! Vem com nós, quebrada. Vem com nós. Um minuto. Mano, o que você tá dando risada aí? Tá... Eu tô feio na câmera? Eu tô bonito, né? Tô parecendo um ciclope, né, velho? Aqueles... Ah, não, velho. Tá ligado, né, pai? Isso aqui é estilo, mano. Isso aqui, ó. É isso. De tanto que eu usei óculos, eu fiquei assim. Um minutinho. Votação tá fluindo, hein? E aí? Momento de tensão. Tô tenso, tô tenso pra caralho. Não, pai. O Apollo veio semana passada, tava enferrujado, né, mano? Voltou já no pique total. Tava um caralho. Tá rimando igual um filho da puta. Tá, mas... Desculpa, Tuti. Mas você, mano, você treinou? Você conseguiu treinar? Nada, não dá, mano, não dá. Eu tô vindo assim, tentando voltar, trocar uma ideia com o Lucão até. Porque não me resta mais tempo pra treinar e me dedicar. E eu tô me sentindo mal de assistir as batalhas. Ou de tentar fazer rima e não conseguir, tá ligado? Aí eu vou me forçar a vir pra batalha. É, cuzão. Vai ter que fazer o quê? Você tem que ir pro estúdio...
escrever, gravar e treinar. Depois que acabar. Exato. Mas é difícil, né? Porque. Tô ligado. Tipo, o seu crânio tá cansado quando termina o bagulho aí. É foda. Filho pra criar pra caralho. Também tem isso, né, pai? Aí, família, eu sou a prova viva, mano. O Kant ficou com nós uma época lá no QG. 8 horas por dia se treinava, ladrão. Eram 8 horas, ele cronometrava, pô. O bagulho, velho. Era foda. Nossa. Era foda. Saudade. Sinistro, velho. Mas vai dar tudo certo. Galera de casa, Kant MC finalista! Aí, rapaziada, só deixa eu deixar um salve aqui, né? Aproveitar que tem bastante gente assistindo a live. Mano, amanhã tem lançamento de som no meu canal, tá ligado? Som solo. Meio-dia sai o clipe. Então, se você não é inscrito, se você puder ir lá, ativar o lembrete da estreia que já tá no ar. Faz essa daí, som novo amanhã. Se você gostar, deixa o comentário lá. E é nóis, que ele pique, satisfação. Bora, já vou deixar aquele salve que nós já tá engatilhando o nosso, hein? É, vamos fazer a braba aí, ó. Tá vindo. É nóis, satisfação, irmão. Monstra, tá louco. Família, coloquem aí no nosso chat o link do canal do Apollo pra todo mundo se inscrever lá, que amanhã tem lançamento, o moleque já deu o papo. Fica aí, Kant, já fica pra cá que é final. Mas aí, Apollo deu o papo, amanhã tem lançamento. Gente, é muito importante pra cada um de vocês que gostam da batalha de MCs acompanhar os MCs na sua saga musical, tá ligado? O Kant... Krauk, Leozinho, Thiago, Mikezinho, tá ligado? Alva, Big Mike, Apollo, mó galera tá fazendo música, Tavim, Zuluzão, a galera tá fazendo música de responsa, velho. Então, vocês têm que acompanhar a galera também na música, tá ligado? Todo mundo gosta dos MCs na batalha, mas... O que eles gostam de fazer também é cantar, mano, escrever, mostrar seu sentimento. Desculpa se eu esqueci do nome de algum MC, mano, mas quase todos, mano, estão na carreira musical. Então, o meu papo de visão aqui pra vocês é pra vocês ouvir as músicas dos MCs das batalhas também, velho. Tá ligado, parça? Tá todo mundo crescendo, mano, todo mundo amadurecendo e os trampos tão profissa pra caralho. E essa que é a responsa, tio. Vamos que vamos. A bala que ela me pede não é de máscara. Carros rápidos na pista igual de NASCAR. Me viu fazendo skirt, mas não viu